Não só para a vida dos irmãos, mas para a nossa vida também. Amém. Amém. E pensando nisso, eu fiz uma música que é uma música um tanto que diferente, uma música interativa. Não vai ser muito difícil. Eu vou cantar dois versos, e esses dois versos que eu cantar, eles vão falar sobre um personagem da Bíblia. E aí, quando eu terminar de cantar esses dois versos, vocês têm que dizer o nome do personagem que eu estou querendo representar nesses versos. Até a gente chegar no nome do bebê. Tá certo? Valeu, Levi! Então, vamos lá, então. Música de suspense. Cinco.